Depois você vai filmar, peraí. Bom, cara? Bom. Bem, né? Bom, né? Calma, cara, né? Vai na Globo. Peguei no Fraga. Puxei bem ele aqui, viu? É? Vou puxar um pouquinho. Também? Puxei bem perto. O carro tá em cima de mim, cara. Ô meu, como é que é? O pessoal parece que não tá atendendo você aí? Como é que é o esquema aí? Fora de casa. Quando cara você é pra fora de casa? Ah, que peninha, hein? Como é que faz agora, hein? Uma reprodução isso aí, cara. Dá uma imagem meia louca aí, ó. Eu vou, já sei. Colocar você em cima do Empire State e pular de cabeça no chão, você aceita? Tá louco? Tá louco, viajando. Você filma isso aí e depois pode ver? Ô, É? você já pode. Quer dar uma olhadinha agora? Quer ver? Só um minutinho. O que foi? Qual que é a sua, Marcelo? Não tô filmando o Tom Cruise aqui não, porque... Pegou o Claudinho no ato ali com três mulheres lá. É, daqui a pouco, a mulherada, a hora que vê isso, não vai aguentar. Põe a produção do Vai Claudinho. pular em cima de mim. Mostra pra nós como é que a motoca funciona aí, vai. Vai de perna cruzada, sai assim andando lentamente, devagar. O som desse negócio tá estourando. Pega na direita, na direita, na esquerda. Devagar, devagarzinho. Vai falar oi. Vem aqui e faz oi. Oi, gente. Tudo bem? Olha só isso, cara. Né? Quero ver essas... Marcelo! O negócio é o seguinte, velho. Apresentar os carros aí. Somzinho original. 10, 4 mid-ranger, do médio, Pioneer, 536, 820 watts de potência. Você pode conduzir o som com quanto é jeito, duas caixas. Negócio louco. Tem mais alguma coisa no carro, assim, no porta-mala, alguma coisa? Caixa, né? Vamos dar uma olhadinha lá? Então vamos. Parece a coisa aí. Nós vamos ver agora o som que o Romeu tem aqui no Santana dele, hein? Vamos ver. Sabe o que eu preciso fazer? Se você for lá filmar, ela agarra ele. Quem? Priscila. Olha só que bonito. Mas até o som você vai filmar? Não filma isso não. Tem Para jeito de de você filmar colocar pra ver pra filmar o batuque dele? Adriano, você tem notícia do Parmeira do Corinthians? Você tem? You know me a debt, know me a debt. No for them a worry, no for them a worry. Some of them Que a música fret, Nardini? some of them a fret. Me got this tapa, tapa, Olha. tapa, tapa, tapa. To every DJ, them a fit up. Me come a dance hall, me a go kill you with the Segura, lingua. And I put the rank of you, full of a stamina. Anyway me go down the road. E que você diz do seu som? É só você ir lá filmar lá. Pega o Claudinho lá, Vamos lá filmar. Oi, tá filmando de tudo, meu, andando de cadeira. Vamos lá, assim, discretamente. Eu vou falando a reportagem. Agora, eu vou apresentar pra vocês. Olha lá, tá com o neném no colo. Fabiano. Vamos mandando, velho. Vamos andando, mas vamos lá. Tá focalizado, bem focalizado, né? Cara, olha, Tá filmando, hein? que bundão. Olha a cara de bundão. Essa é pra cá, sabe que tá pra cá? Puxa bem perto. Tá pegando ela, né?
Ele é chique, hein? Pô, nós vimos lá pra filmar certinho. Aí eu não servia pra ter um negócio desse, aí eu ia só plantar. Eu ia zoar mesmo. Eu tava lá já, ó. 10 minutos. Boa. Ô Marcelo, Vamos lá. Agora? Vamos direto para o crime. Para o local do crime. Vocês vão conhecer agora